Olá, queridos, beleza? Leandro para mais um vídeo aqui para vocês, galera. E antes de começar esse vídeo, quero agradecer a marca, a Toro Box, que é da Toro Sat, né? Que já tinha mandado para mim dois produtos, que a gente solucionou o problema aí dela do controle, os satélites, né? E também agora mandaram para a gente aqui a Toro Box, que já era para ter chegado há um tempo, porém houve imprevistos, né? E agora chegou aqui a mesma, certo? Lembrando que aqui a gente só agradece a marca por ter mandado aqui, pela confiança, pela credibilidade do nosso canal. Porém, a gente vai ser bem realista aqui também, mesmo padrão, como vocês já sabem, do nosso canal. Se é boa, se é boa, se é ruim, precisa melhorar aqui, ali e etc, entendeu? Então, como eu faço com todas as marcas aqui, beleza? Só agradecimento mesmo, muito obrigado aí pela confiança, mandar aqui pelo nosso canal Leandro Informática, certo? Para a gente trazer aqui conteúdo e para o canal do Leandro também, que a gente traz os dois, beleza? Bom, queridos, vamos abrir ela aqui para a gente fazer um box, tá? Beleza? Eu estou abrindo ela aqui pela primeira vez, ela vem bem plastificada, galera, lacrada no plástico, tá? Ela veio para mim, eu que tive que abrir, tá certo? Aqui para poder não perder tempo aqui abrindo para vocês, tá bom? Vamos ver aqui a maquininha. Galera, eu gosto de ver a caixa, não é pela beleza não, tá? Que nem as pessoas ficam olhando aí. Ah, porque aqui é de ouro, é banhada, não sei o que, não. Eu gosto de ver isso aqui, ó. Quatro núcleos, uma quad-core, sistema operacional Android, Wi-Fi integrado. Já vem com o sistema YouTube, né? A mesma coisa do lado, daqui, aqui também. Então não tem especificação técnica que tipo de processador é. Eu acho que seria legal também, né? Não só ela, todas as marcas vêm especificando o tipo de processador. RK, modelo tal, tal, tal. Entendeu? A M-Logic, modelo tal, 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 entendeu? Então, vamos ver aqui a nossa boxezinha. Se eu não me engano, galera, pelos vídeos que eu vi, ela não vi vídeo dela funcionando, tá? Eu vi o vídeo dela acesa. Se eu não me engano, ela acende a luzinha aqui, certo? Ela tem uma interface aqui bem interessante. Ela mostra onde está o power, onde está a internet e o sensor IR. A entrada do sensor IR é aqui. Acho que quando você aperta, dependendo do modelo, fica acendendo a luzinha IR aqui, tá certo? Do lado aqui tem a entrada de recuperação, tá? Essa entrada aqui, beleza? Pra quem não sabe, quando ela tá bricada, tá certo? A gente coloca aqui uma ROM, né? Uma ROM dela. E ela automaticamente faz o processo. Aí, geralmente, 90% das vezes, faz o processo de recuperação. Aqui duas portas USB, geralmente, para fazer a recuperação ou... como é que a gente fala? A extração dos arquivos para guardar no computador, caso um dia ela dê uma falha, geralmente é pela porta 1, tá? Porta 2, tá certo? Duas portas USB, beleza? Aqui nossa porta LAN, nossa saída AV, saída HDMI, entrada de 5 volts de 2 amperes. Mesmo procedimento. Embaixo dela, galera, tem o endereço MAC e o código de ativação, tá? Aqui embaixo vocês podem observar que tem dois botões, um é update e outro é reset, tá? Update é quando você, como já disse, faz o backup da ROM, certo? Aí você faz o update e ela volta de novo, entendeu? Embaixo tem o serial, não posso mostrar, tá certo? Que é o código de ativação. E a mesma está aqui, galera. Tamanho compacto, pequeno também, tá? Tamanho bem compactozinho, vermelha e preta, como vocês estão vendo a cor dela aí. Tá certo? Não tem vazão de ar. Por ser 5 volts, como eu digo para vocês, não aquece tanto o processador, fica morno. Geralmente processadores que trabalham com 12 volts, eles consomem um pouco mais de energia e trabalham um pouco mais, entendeu? Então acredito eu que deve ser uma Mali 400, certo? Uma, não sei se é RK, AMLogic, etc. Mas o processador trabalha com 5 volts, então não requer tanto consumo assim. Então é um processador de 4 núcleos, né? Então tá aqui nossa Toro Box. O que é que vem nela? Vamos dar uma olhada. Aqui vem o controle. Geralmente os controles agora, galera, de uma marca, pega em outra, pega em outra, pega em outra, tá? Aqui é o controle dela. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vou dar uma olhada na pegada do controle.
Por elas serem box barata, galera, não é aquele controle R mouse que você vai mexendo assim e tal. Mas vocês podem comprar por fora e colocar na porta USB de qualquer dispositivo Android, tá? Já reconhece automaticamente. Tá certo? Controle de navegação tem uma pegada legal, ó, como vocês estão vendo na minha mão, certo? Essa parte aqui, ó, ela vai ficar bem apoiada aqui para você não ter o risco de escorregar da sua mão. Se vocês pegarem aí, vocês vão ver essa parte aqui, que é onde vai ficar. Você vai ter uma pegada boa aqui na parte do seu dedo, certo? Ela fica presa aqui nessa parte, certo? E os controles não é daquele de fazer o teco-teco, né? Ele é bem tranquilinho também, certo? Faz um teco-teco, mas bem tranquilo, bem baixinho, né? Que daqui mesmo geralmente já faz o teco-teco. Aqui, menu home, voltar, volume mais menos, parte numérica para agilizar no processo, mouse se você tem que acessar em algumas coisas, certo? Aqui tem o Toro VOD e o Toro Live, já vai direto para o streaming, certo? E aqui mutar, desligar o equipamento, beleza? Vem com um cabo HDMI, certo? Aqui e também a fonte de alimentação de 5 volts, tá certo? 5 volts de 2 amperes, tá certo, galera? Como eu digo para vocês, tem que sempre ser de 5 volts e 2 amperes devido às portas USB, que ali você pode colocar o pendrive, etc. E exige sim um pouco de consumo de amperagem. Então ela trabalha com 5 volts e 2 amperes, tá ótimo aí para ela. Ah, Leandro, mas eu posso botar mais amperes? Galera, não precisa, tá? 5 volts e 2 amperes está ótimo. Não bote de 3.500 que queima o regulador, tá? Beleza, queridos? Bom, o que eu tenho a dizer aqui, galera? A gente vai fazer uma análise precisa. Não tem como eu dizer para vocês no estalar de dedo que essa box é boa, que vale a pena pegar e etc. Porque a gente tem que fazer praticamente entre 5 dias a uma semana uma análise muito precisa, entendeu? Algumas coisas, já que eu tenho o contato lá com os pessoal, eu passo alguma coisa que possa ser que melhore, como eu também fiz na X Plus, vocês viram aí o relógio e outras coisas, mas a gente não vem aqui falar desse tema, a gente vem falar dessa máquina aqui, certo? Desse equipamento, tá certo? Eu tô falando máquina aqui, galera, só para mudar o nome, tá? Mas isso aqui, como vocês sabem, é um aparelho eletrônico comum, certo? E a gente vai analisar o funcionamento, canais, dispositivos, e o que ela tem ali de recursos e tal, o que precisa melhorar e por aí vai. Beleza? E vou passando para vocês o andamento do produto. Beleza? Lembrando que é uma marca que entrou agora há pouco no mercado, no serviço de streaming. Porém, a gente tem que ter um pouquinho de paciência porque é uma coisa nova, então ela tem que se adequar a muitas outras coisas ainda. Não é como as que já estão no mercado, que já estão muito bem adaptadas, entendeu? E mesmo assim, por ser lançamento, geralmente sempre enfrenta um bugzinho aqui, outro ali. Isso faz parte tanto do sistema via satélite como do sistema via streaming. Entendeu? Então o que eu tenho para passar para vocês é isso. Tá bom, queridos? Bom, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Lembrando que ainda tem mais um produto para ser mostrado para vocês aqui no canal. Beleza? Tamo junto, galera. Valeu!